Peguei o céu. Ó, matei o bomb. Toyota morreu. Morreu também. Ah! Ace, filha da puta! Sabecito, eu pegando pouquinho a pouquinho. Pode fim, eu não sei, dessa vez eu perguntar médio comigo, hein. Ah, que bom, hein? Que bom. Não... Aí, a parte boa, pessoal, vou jogar de Fade. Olha que arma bonita, olha que arma sensual, olha que Glock. Meu Deus! Que demais! Puxa aí, não pode. Vai. Tira dele até ele. Me matou. Filho da puta! Tá meado garagem, tá meado garagem. Ai! Boa. Ah. Seu buceta. Boa, Luqueta. Paguei, pode ir. Tem céu, tem céu. Tiradeira morta. Meu Deus do céu! Toyota até. Puta, o cara morreu com a bomba. Ah! Ele vai plantar. Não botaram a bomba ainda. Tem. Não, era um. Alguém morreu com a bomba. Foi você. Liga. Foi eu não. Foi o Drezzy. Eu vi você com a bomba. Não, Pedrinho, não foi eu. Você falou que queria me acusar, mano. Tem. Eu acho que foi o Drezzy também. Foi. Já morreu. Tem mais outro. Infelizmente a gente perdeu o jogo. Vai. Tava dois de brigadeira, né? Fica ligado aí que eu demoro. Brigadeira morto, arrombado esse Thiago aqui. Oi, meu chapa. Ah. Tudo burrice. Ai, socorro! Luquita, Pedro é ruim. Oh. Tomei. Tá aí, cabecinha. Ah, meu jogo morreu, tá lá, morreu a cabecinha. Tá tomando cu. Matei CT. Nossa, matei CT. Tóxico. Passou o tóxico. Nossa, não morri pra ele, pelo amor de Deus. Ninguém aqui, acho que isso foi tudo bem. Hoje não chora bem. Sempre eu que só posso essa bomba, velho. É azul, o cara é melhor. Ah, filho da puta, rushou, velho. Pega! Chega! Vai, Pega! Já chega! Quem parou pra dar facada? Foi o Drezzy? Que arrombado. O cara tava de costas. Eu vi. Mano, o cara tava de costas pra mim, ele ficou de frente na hora. Fudeu! Tem Toyota. Nossa, ah, mano, não pode ser, velho. Você acha que enganou a morte? 72 que eu tenho. Olá, Marilene. Vai, eu cheirei. Matei. Tem um lá no bomb. Ah, mano, não, esse maluco matou de novo, velho. Não consigo, não. Caralho, Thiago é escroto. Nunca vi isso lá tanto bem ao mesmo tempo assim. Céu. Peguei o céu. Thiago morreu no céu. Ó. Oh. Matei o bomb. Planta. Toyota morreu. Caralho. Na rua. Morreu também. Vai, bolacha! Ah! Ace, filha da puta! Bolacha. Olha esse patinho! Ah! Caralho, matei todo mundo. Ainda. Não, matei 3 de Alp. Subiu uma segunda do time. Você viu? Você viu em uma rodada? Segundo. Penúltimo, respeito. O bolacha tava atrás de mim ainda. Epa! Boa. Morri. Ih, se guarda, Rush. Fudeu! Ai, socorro, vai! Travou, a bomba estravou. Morri! Ai! Eita, porra, acho que tá de alta. Matei o arrombado do Thiago. Thiago tem round que ele não faz nada, e com esse round que ele é Deus no bagulho. Oh, tá tudo lá. Empilha. Foi um empilha, Pedrinho. Boa, caralho. Vendo bomba, atrás dos caixas. Da onde? Ah, mano, esse filho da puta não. É esse smoke que fudeu, mano. Pregotei. Ó, lá, né, lá naquela parte aberta do tóxico lá. É o Thiago. Arrombado. Sim, mãe. Tá escanteio. Olha, tô desarmado. Nossa, bolacha foi desarmar que uma sede.
Ele quer subir o pontinho dele lá. Deixa eu dormir, deixa eu dormir. Bora, Luqueta, é nóis. Puta vida! Queima a Luqueta, queima a Luqueta! Chama o bombeiro lá! Mano, tem esquerda de novo. Tem mais um aí. Nossa! Dando bomb, os outros três dando bomb. Finish him! Tem um. Caos do Driz. Ah, não, você ia falar que você ia pegar esse cara Toyota. Eu falo assim, ah, tá Toyota. Você tá pegar Toyota, eu não ia dar aquele jeito. Não, mas tem vídeo de Patife. Tu é a lenda. Eu sou mais que a lenda. Ah! Sabe de quê? Como é que é? Eu não gostei dessa piada do Pedro. Comecei a cantar essa música do desespero. Que merda, hein? Nossa, tem muito cara do meu lado. Ó, para azul. Abre o porta azul. Ai, que arrombado, né, mano? Que arrombado! Eu tô brabo. Cara, eu nunca quis matar alguém na vida, mas eu tinha a mania e o Thiago, eu quero matar. Eu não acredito que eu tava... Escanteio. Só os arrombados sobre aí. Os dois monstros já... Puta, que cagada da porra. Que cagada da porra, velho. É bosta pra tudo quanto é lado. Não quer dizer que eles não estejam aqui, né? Opa, tem aqui. Nossa, o cara me varou de tal maneira na smoke. Jogar até amanhã aqui de perna aberta. Morreu! Porra, de novo! Mongo do caralho. Ai, ai. É só mais um, Pedrinho. Eles se mataram. Vai, direito. É, tá de op. Puxa ele. Hoje não! Ah, velho. Que merda, hein? Pode vir, fica dando bomba agora, deixa eu ficar Toyota. Tá. Acho que devia ter feito um F pra tentar ganhar na próxima. Aqui. Dando bomba olhando o porta azul. Smocou Toyota. Olha o adulto aí, velho. Boa. Quarto azul tem aqui. Matei o quarto azul. Vai ver. Outro ali. Matou os dois bons. Matei na smoke o cara. Ah, tá lá no fundo com o Alp. Fundo com o Alp. Fundo da garagem. Drizzy, me pegou aí, Drizzy. Ele tá aqui, eu tô no espaço. Boa, Drizola, caralho. Vem cá, bolacha. Demência? Tem um esquema, pode vir. Ah! Foi lá. É B, pode ir. Vira B aí, verde. Ruxou base, subindo no céu, que foi 90. Ai, como é que ele me matou? Ele vai pra frente. É você, brilha, hein? Não vai dar, não. Ah, já tive dois. Pensei que era um só, velho. Não, vem mais um B, mano. Opa, tá todo mundo aqui. Vem B. Lá, tá. Último, é o último. O Thiago, 3x1, corre todo mundo lá. Ah! Boa, caralho, boa bolacha. Cubo, seta. Quinto cubo.